Tá bom. Posso dizer, torcer da pasta? Gente, esse é Ramiro. Olha a cor do pé da pessoa. É, de torte, né? A bocona. É a casa maluca. Assim que as pessoas procuram piolho. É assim, ó. Apanhando todo mundo. Ele vai andar apanhando pra você. Adoro a gata. Ei, pra você tá em pé, eu pega meu óculos, meu, minha câmera lá só. Pessoas tão folgadas. É assim mesmo. Sério? Rebola, vai! Uhul! Quem é ele, hein? Gente, olha. Tô vendo como. Ó, Manu vai ensinar como pentear os seus cabelos. Vai, Manu, primeiro passa. Isso, tem que primeiro levantar. Do jeito que ela levantou. Para na posição. Ô, fartura, hein?